Acidentes de trânsito ocorrem toda hora. Alguns são fáceis de evitar. Cuidado com a rua, menino. Outros acabam acontecendo. Mas quem sofre um acidente não está sozinho. O seguro de PEVAT auxilia as vítimas de acidente de trânsito no Brasil inteiro. E o melhor é que todos já nascem segurados, inclusive você. De PEVAT, o seguro do trânsito.